tem um casarão, Thiago, já viu? Vira. Vira. Liga lá pra sua mãe. Rotei a internet. Não, quando eu tava filmando, ele não coisa na internet, não. Quando tá gravando, ele não roteia, não. Tu quer uma máscara descartável? Não gosto, não. Cadê a sua? Aqui. Não gosto, não. No meu caso, ela fica com barro. Ela fica desfiando todo mundo. Tipo um algodão. De mils na estrada, hein? Foi muito boa a viagem. Rapaz, ó. Eu tinha lavado as mãos lá no trabalho. Aí ainda tava um pouco liso. Quando eu fui pegar o negócio dentro do armário, a que você não caiu lá dentro do armário? Aliança. Aí quando eu puxei a jaqueta, ainda bem que ela caiu em cima da jaqueta. Ah. Eu puxei assim, ela caiu no chão. Você perdeu aí, ela, você rebotava, vai comprar outra, viu? Aí quando eu puxei a aliança, ela caiu, bateu assim, caiu, bateu bem assim no pé do armário e não entrou pra debaixo. Tinha as caídas de baixo, ela, só a frechinha assim. Como é que ia pegar lá? Tá querendo se livrar da aliança, né, negão? Opa, tudo bem? É, 2581. Você tá com máscara? Tá, tô sim. 2581. 168. Nossa, tá pedindo pra colocar máscara pra colocar correto. É. Meu Deus. Qual direção vai, mano? Lá é Francisco e Leandro lá. Fica perto, mas não forte. É. Mas não foi. É, deixa eu ir pra lá. É a irmã dela aqui. Como é que é lá? Coloca a máscara, escuta o que a gente tá falando. Mas como é que a pessoa tem máscara? Tá bom. Super rápido. Tava falando como é que ele ia escutar. Dá pra escutar? Quase não atrapalhou, mas ele tá entrando. Ele passou. Ele passou. Correto, é algo.
Foi papo. Está correndo. Ficou na coisa, não sei. Quase ficou na minha cola. Mais rápido que. Nossa, eu vou ir com o carro iniciante. Aí vai dar problema. Mas sou boba. Tchau. Tu consegue falar comigo? Preciso não liga, Marquinhos. O Leandro? Já dormia. É o Leandro? Ah. Falou, obrigado, hein? O que você sabe? Aí eu começo as aulas. Vai começar as aulas, né? Vamos ajudar a pegar as coisas lá dentro do carro, porta-mala. Enfim, chegamos, né? Se chegar por último, é lindo. Chegamos. Não. Chegamos. Cadê ele?